Olá pessoal, tudo bem? Aqui é o Nathanael falando na Nalcom Tecnologias e Treinamentos e eu vou estar mostrando aqui uma maneira simples de você estar testando seu teclado do notebook ou um teclado USB, né? Bluetooth. E geralmente esse teste ele é bem indicado para quem compra notebooks, lotes de equipamentos, né? E precisa fazer um teste profissional para ver se isso realmente está funcionando. Então é um aplicativo que é utilizado muito na área de manutenção, né? Ali na parte de conferência, de lote, né? De estado de equipamento. Então a gente tem esse aqui, ó, Keyboard Test Utility. Então, utilitário de teste, tá? Gratuito, que facilita o nosso teste aí, para que a gente possa realizar todo o check-up dessa, né? Um checklist de funcionamento ali do teclado. Dessa maneira, ele já está funcionando. Porém, quando você tecla aqui, ó, vou estar abrindo aqui a câmera voltada ao teclado. Ele muda aqui a cor, né? Só que ainda é uma cor, né, muito próxima da tecla que ainda não foi ativada. Então, para uma maior visualização, recomendo que você coloque black. E assim, as teclas vão com um tom azulado. E fica muito mais simples de você fazer o teste no teclado. Então a gente tem todo o teste aqui, ó. Perfeito, tá? A gente consegue testar o teclado inteiro. Tá? O C cedilha ele entra aqui, ó. A gente consegue ver ele nos dois pontos ali. É um programa excelente. Se caso alguma tecla não estivesse funcionando, ele não ia se apresentar aqui, né? Então é um ótimo aplicativo aí para quem é técnico, né? Então é isso, pessoal, tá? A gente consegue fazer o teste do teclado de forma profissional. Funciona em notebooks, em Windows, XP 7, 8, 10, 11, tá? Funciona em todos. Vista. É um aplicativo simples e gratuito, tá? A licença dele é gratuita. A gente tem aqui. E é gratuito aí, ó, para você utilizar. Freeware. Então a gente pode utilizar ele à vontade aí, sem nenhum custo adicional. Valeu, pessoal.